Vem para cá porque agora eu quero conversar com Tati Simon, porque os alunos do Instituto Federal do Mato Grosso do Sul continuarão estudando de forma remota, né, dona Tati Simon? Fala Rude, bom dia para você, bom dia para todo mundo que está ligado com a gente no TVC agora. E é isso mesmo. Informação ao vivo direto daqui, ó, do Instituto Federal de Mato Grosso do Sul, campus de Três Lagoas. Porque a notícia vai impactar diretamente mais de 1.200 alunos daqui do IFMS. Seguinte, o instituto emitiu uma nova decisão que mais uma vez prorroga a suspensão das atividades letivas e administrativas presenciais por aqui. A nova data é de possível retorno somente em 15 de outubro. Até lá, servidores e alunos seguem com as atividades de forma remota. Essa decisão, Rude, segue aquelas recomendações feitas pela Comissão de Organização de Campanhas de Conscientização dos Riscos e Medidas de Prevenção contra o Coronavírus. Nome dessa comissão e esse comitê todo levou em consideração as informações do programa Prosseguir para cada município onde o IFMS possui um campus. Rude, eu bati um papo mais cedo com o diretor de ensino, pesquisa e extensão do IFMS, o professor Douglas Toledo, e ele gentilmente enviou um vídeo explicando as razões para essa medida. Vamos ver juntos. Essa decisão ela é tomada, né? ela é, é estudada a partir de um comitê científico formado por vários profissionais da área da saúde, por é, servidores, por gestores do IFMS, e eles estudam todos os documentos, estudam as situações da pandemia nos municípios onde tem campus, campus do Instituto Federal. Eles estudam a situação do Estado, a situação do Brasil, a situação mundial, mas principalmente a tabela prosseguir né, é, que o Estado do Mato Grosso do Sul adota. Foi determinado que seria interessante manter as atividades não presenciais até o dia 15 de outubro. Lembrando que o MEC nos permite ficar com as atividades não presenciais até o final do ano 2021. Mas isso não implica que retornando das férias. Tendo uma situação melhor da pandemia, seja possível a gente organizar um, um momento presencial, assim como já foi feito no Campus Três Lagoas em 2020, quando nós é, reabrimos a biblioteca para empréstimo de evolução de livros por agendamento, onde nós abrimos os laboratórios de informática para uso dos estudantes por meio de agendamento, onde nós. Uh, aumentamos os, os atendimentos né, presenciais no campus. É, o que acontece? Desde que Três Lagoas entrou no, na fase vermelha da tabela prosseguir, não foi possível a gente é, manter algumas ações como essas que nós vínhamos fazendo. Mas, voltando das férias, se a pandemia continuar com essa melhora, né, os casos ativos diminuindo, é, os, o, as UTIs e as enfermarias diminuindo. É possível que nós voltemos com essas atividades e possamos implementar algumas outras. Tá aí então e eu encerro com uma última informação também a respeito desse assunto que, olha só, a decisão anterior a essa foi tomada em 22 de fevereiro e determinava manter as atividades presenciais suspensas até agora 15 de julho e as vésperas desse dia chegar outra prorrogação, né? Reforço também que desde o dia 18 de março de 2020 é que todas as unidades do IFMS estão em atividades remotas. De lá para cá, as decisões prorrogam a suspensão das atividades presenciais. Agora sim, eu volto contigo aos estúdios.